bola, o guarda-redes do Benfica. São Carlos, João Matos, e normalmente até é adversário do Carlos em competições nacionais, foi o primeiro a seguir o colega. Roncaglio, que golo! Que golaço de Roncaglio! Benfica, Benfica, Benfica! Uma autêntica bomba do guarda-redes, faz o segundo golo no campeonato e tomaram muitos jogadores de campo a terem este poder de remate de Roncaglio. O Benfica novamente em vantagem, Pedro Catinho. Bola ao meio, atrás.